Hola, vamos a empezar nuestra clase de español los contenidos del terceiro ano, vale? Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, não vamos perder mais tempo. Vamos começar a nossa aula de espanhol hoje. O nosso conteúdo de espanhol, ele é mais voltado para, como é que eu posso dizer, a pronúncia. Los sonidos de B, de V e B, ok? Nesse caso aqui, a gente vai ver os sons da letra V e da letra B em espanhol. Vocês vão observar nas músicas que eu colocar aqui para vocês que são sons que são bastante semelhantes, tá? Vou tirar bem aqui novamente o slide e vou colocar aqui na janela do YouTube. Tá bem. Estão vendo? Apareceu até... Sim, professora. Então vamos tentar ouvir, então. Anita bien bonita, elegante señorita. Girl, I want you and I need ya all of my life. Yep, baby, let's team up. I want a girl that shine like glitter, a girl that don't need no filter. The real, a girl like Shakira, hey, esa latina. I want a girl like Shakira, hey, esa latina está rica. I want a família chica que sepa vivir e que viva la vida. Essa partezinha bem aqui, ó. Quando ele pronuncia bem aqui essa palavrinha, ó. Quero uma família chica que sepa vivir e que viva la vida. Tentem ouvir essa partezinha bem aqui, porque ele mistura o inglês com o espanhol. Mas tentem ouvir a parte em que ele pronuncia bem aqui essa palavra, tá certo? Vamos lá. Hey, I want a girl like Shakira, hey, esa latina está rica. I want a familia chica que sepa vivir y que viva la vida. Anita bien bonita, elegante señorita. Girl, I want you and I need ya all of my life. Vou colocar bem aqui a outra, que ela é mais específica. Sin aire, como quisiera poder vivir sin agua. Me encantaría quererte un poco menos. Se atentem bem aqui a essa palavra, ó. Poder viver sem aire. Ele vai repetir novamente, tá? Como quisiera poder vivir sin agua. V y W. Ya hemos visto en otros vídeos que la fonética del español es bastante sencilla y que casi todas las letras se corresponden con un único sonido, pero hay algunas excepciones. Entre ellas se encuentran las letras B y V, que se pronuncian exactamente igual. Vamos a ver ahora cómo se pronuncia este sonido y luego veremos algunos ejemplos.
La letra B, también llamada en América B alta y B larga, y la letra V, también llamada en América B baja o B corta, se corresponden siempre con el fonema o sonido B. Este sonido se pronuncia cerrando los labios y haciendo que las cuerdas vocales vibren. La B tiene un sonido fuerte en posición inicial de palabra tras una pausa y detrás de las consonantes N y M. Mientras que detrás del resto de consonantes o de una vocal es una B más suave, en la que los labios se tocan ligeramente. Vamos a practicar. Então prestem atenção. Ela colocou aqui para vocês que a letra V e a letra B, elas têm o mesmo som. Em espanhol, elas possuem o som igual. No entanto, dependendo da posição dela, ela vai ser pronunciada de forma mais forte ou de forma mais fraca, tá certo? Tanto que na música a gente não vê, no caso da palavra vivir, a gente vê que ao pronunciar, ela não é pronunciada com muita força. No B, como ele falou, ele vai ter a junção dos lábios para fazer com que cerre, né, feche o lábio e depois abra, fazendo vibrar as cordas vocais para que saia o som, né? B. Então, há essa força. Se eu for falar, na verdade, bibir, ficaria como bi, que na verdade não é a forma correta de pronunciar no espanhol. Não é bibir, bibi. Isso é o jeito de falar aqui no português. Então, no caso de pronunciar a letra V com o som do B em espanhol, ela vai ter um pouco mais de suavidade na hora de colocar um lábio em contato com o outro, tá certo? Então, observem aqui que ela vai colocar alguns exemplos para que vocês possam ver. Tanto é que na música é bem suave e em alguns lugares vai ser quase que imperceptível o som V falado como som de B. Practicar la pronunciación de la B con sonido fuerte. Vaso, baño, bella, verde, viento, bote, hombre, invierno. Fíjate en la diferencia con la B con sonido suave. Trabajo, cerveza, televisión, abierto, objeto, robo, pobre, autobús. Recuerda que la B y la V se pronuncian igual. En cuanto a la letra W, es muy poco habitual. Eu vou especificar um pouco mais nos nossos slides. A gente vai conversar agora sobre esses sons, tá certo? Então, vocês viram aqui, tanto na música como na fala dessa outra professora, os sons do V e do B, que eles têm os sons muito parecidos, sons semelhantes, né? A gente viu lá na música de Maná, viu naquela música da Shakira e viu também aqui no vídeo que a professora explicou. Então, de acordo com o dicionário hispânico, sobre essas dúvidas, o que seria, no caso, essa letra V? O V, ele constitui a 25ª letra do abecedário em espanhol e a 22ª da ordem do latino internacional. Então, o seu nome é feminino, a gente vai falar la V. Na América, ele também vai receber nomes, como ela já disse, né? De V, que é o B, B barra, B corta ou B chica. Então, o seu plural é ubes, ubes. La denominación más recomendable es V, pues permite distinguir claramente el nombre de esta letra del
de la letra B. Como é que eu vou pronunciar? Vou pegar aqui a caneta. Pronunciar o nome dessa letra, se seria exatamente o nome dessa letra. Então, não vou dizer que as duas têm o mesmo nome. Então, o nome correto é la V, que ela é feminina. E a letra B é com o nome mesmo de B, tá? Ainda de acordo com o dicionário, ele representa o som consonático bilabial sonoro. Bilabial, como eu já falei para vocês, é esse encontro dos lábios, onde ele vai fechar e depois vai soltar o A, fazendo vibrar as cordas vocais para que seja pronunciado B. O som que também é representado pela letra B. E em ocasiões que ela ia explicar, né, no caso do W, que vai ter às vezes o mesmo som do V. Tá certo? No caso de nomes próprios, por exemplo, né? Tipo Valéria, Vanessa, Vanessa escrita com V e escrito com W. Então, vai acontecer também de ter o mesmo som do V com W. E aqui ainda de acordo com o dicionário. Não existe no espanhol essa diferença, né, em relação à pronúncia do B e do V. La B e la V. Então, as duas representam hoje o som bilabial sonoro B. As duas representam esse som. A ortografia espanhola manteve, por tradição, ambas as letras, apesar delas terem o mesmo som semelhante, ela manteve a tradição em ter as duas letras, que no latim era representado por sons distintos. Tanto é que aqui no português nós temos o V e o B, e eles têm sons diferentes. E no espanhol medieval, há abundantes amostras dessa confusão que eles faziam antigamente com essa mistura desses dois sons. A pronúncia do V, né, que é labiodental, em que você sente o lábio tocar um pouco os seus dentes quando você pronuncia B. Então, é como se ele fizesse um revestimento nos seus dentes. Tentem fazer aí, eu não estou vendo o rosto de vocês, mas vocês podem fazer enquanto eu falo, porque vocês não estão nem aparecendo, mas você vai cerrar os lábios e vai ver que vai ter um pequeno contato com os seus dentes, né? Se você botar o B com força. Agora, o B mais suave, ele vai ter um pouco mais de afastamento do dente, tá? Então, não existia, né, no espanhol, existia antigamente essa confusão. Mesmo assim, por tradição, eles resolveram manter a existência das duas letras. E para que não fique sempre essa confusão, sempre vai estar relacionado com o que é mais forte e o que é mais suave na hora de pronunciar. Então, também se desaponta alguns pontos da América em que teve essa influência dessas línguas ameríndias. O que são as línguas ameríndias? São essas línguas que chegaram aqui na América. No entanto, essa língua espanhola sofreu a influência dos povos que aqui já habitavam, né? Que a gente até viu isso um pouco na aula passada. Esses povos que já habitavam a região, no caso os índios, e houve essa mistura da língua indígena com a língua do povo que a colonizou, no caso os espanhóis. Então, e no caso também, no resto de todos esses carros, é um erro que eles cometeram com algumas pessoas equivocadamente para tentar fazer essa correção no passado. Pois ainda assim permaneceu, de acordo com o dicionário, a forma para ser utilizada as duas letras e assim ser mantido os sons semelhantes, tá? Aqui mesmo só questão mesmo de história para que a gente se situe do porquê de apesar de tudo, ter permanecido, tá bom? Então, em resumo, a pronúncia correta da letra V em espanhol, ela é idêntica à letra B, ok? Por lo que no existe realmente ninguna diferencia en nuestros idiomas entre palabras como, no caso, vaca y vaca, bello y bello, acervo y acervo. Aí você diz, meu Deus, como é que eu vou saber o que está falando se a pronúncia aqui é igual, né? Vaca e vaca. Aqui no caso é como a gente viu anteriormente, uma forma mais forte e uma forma mais suavizada. E na hora de escrever e na hora de traduzir, o que vai estar no contexto é o que vai fazer com que você, ao ouvir, saiba qual seria a tradução correta. Bello e bello, acervo e acervo. Acervo com B, acervo com V. Então, no espanhol, o V ele é pronunciado com o som do B, do português. No caso, como seria lida essa palavra aqui? Olvidar. A pronúncia seria olvidar. E vida. A pronúncia seria
Vida. Coloquem aí o livro de vocês, peguem aí. Vou pegar aqui o meu, só para eu acompanhar a página com vocês. Lá na página... Eu acabei esquecendo aqui de marcar para vocês. Página 19. Na página 19, ele não traz o conteúdo em si da explicação que eu trouxe aqui para vocês, mas ele traz já o exercício para vocês sobre os sonidos de B, de U, B e B. Ok? Então, vamos lá. Página 19, ele diz assim. En la campaña escuchaste algunas palabras que se escriben con las letras B y V. Escúchalas nuevamente. Nesse caso aqui são aqueles exercícios que nós tínhamos, que ele era de escuta, com o CD que vem atrás do livro. Então, a gente não vai precisar, de fato, ouvir, porque a gente pode fazer aqui a pronúncia, tá certo? Então, nesse caso aqui, varía, se convertiría, nivel, varicela, ultravioleta, volviendo, sobre, bronceado, problema, absorber, cambiaría, también, sin embargo, cambio. Ok? Então, a letra A, lá da página 19, diz assim. Como se pronuncia la V? Como é que se pronuncia? E aí ele pergunta novamente. Como la B del español y más bien se acerca a la B del português? E como la V del português? Então, nesse caso aqui, ele está perguntando para vocês. Como é que a gente pronuncia a letra V? Como vocês já sabem, nós pronunciamos como se fosse a letra B. E o B do espanhol, né? Como a letra B do espanhol ou como na letra B do português. Então, vocês vão responder, que a gente vai responder, né? Como se fosse a letra... Perdão, coloquei aqui errado. Como se fosse a letra B do português. Ok? E não como a letra V do português. É como se fosse a letra B do português. A letra B. A letra B diz assim. En voz alta, repite el sonido de las palabras de los grupos 1 y 2. Luego, di cuál te parece la respuesta correcta. Eu vou ler aqui no livro, porque aqui no slide tá com essa faixazinha da gravação, tá? Então, vamos lá. Número 1. En língua espanhola, las letras B y V representan sonidos muy semejantes. 2. En língua espanhola, las letras B y V representam sonidos muy distintos. Qual é a resposta aqui? Número 1 ou número 2? Vamos lá para vocês responderem. Eles têm sons muito semelhantes ou sons muito distintos, muito diferentes? Bora lá. Ninguém. O som do V e do B, eles são semelhantes ou são diferentes? São semelhantes. Então, qual é a alternativa? Alternativa 1. Então, na língua espanhola, as letras B e V representam sons muito semelhantes. A letra C diz assim. ¿Crees que todos los hispanohablantes pronuncian la B y la V de esa manera? Escucha algunas palabras en que tanto la B como la V están entre vocales y tiene un sonido que se aproxima al sonido escuchado anteriormente. Nesse caso aqui, mais uma vez, era o áudio, né? E ele tem aqui lavar, lobo e la vaca. La vaca. Então, consulte o dicionário e verifique se estas palavras a seguir se escrevem com o V, aliás, com o B ou com o V. Número 1, invierno. Número 2, gobierno. Número 3, libro. E 4, olvidar. Como é que se escreve essas palavras? A primeira palavra aí, como é que se escreve? Da letra C. Como é?
Invierno. É com V ou com B? Com B. Muy bien. Gobierno. Como é? Com V também. Muy bien. Libro. Com B. Com B. Muy bien. E olvidar? Olvidar. É com V, que é a letra V. Ok? A segunda questão. Observem que a segunda questão ele já vai trazer o que a gente viu anteriormente. É a tradução dessas palavras que tem a pronúncia semelhante, mas a escrita é diferente. Então, há palavras diferentes na escrita, mas elas são iguais na pronúncia. Bello, bello, botar, botar, sabia, sabia, barón e barón. Então, qual é a tradução dessas palavras? Então, bello significa o quê? Bonito, hermoso. E bello, com V, tá? Ele vai significar que é uma coisa mais pequena, mais suave, tá certo? Agora a palavra botar. Botar com B, o que ela significa? Vocês sabem? Significa tirar. E o botar com V é votar, que é dar votos. E o sabia com o B é o mesmo significado do português, né? Referente à sabedoria, que tem muito conhecimento. E sábia com a letra V é se referindo a um líquido que sai da planta, tá? Sabia. E no caso aqui, barão, barão, é um título de nobreza, né? Um título, no caso, um título nobre. E varão, com a letra V, significa que é um homem, né? Que é um varão, que é referente ao sentido masculino, tá? Então, aí já coloquei para vocês a tradução. E a terceira, a gente vai já encerrar a aula daqui a pouquinho. E a terceira, escucha estas frases e escreve em tu quaderno a palavra correta em cada caso. Nesse caso aqui, né? Em Brasil, los jóvenes de 17 anos já podem, no caso, no Brasil, os jovens de 16 anos já podem o quê? Votar. Então, aqui vocês colocariam votar. A letra B. Buena solución. Ustedes tomaron o quê? Una sabia. Muy bien. Una sabia decisión. A letra C. Aqui, donde pone sexo, debes poner o quê? No lugar de colocar o sexo da pessoa, coloca o quê? Varón. Varón. Com letra Varón. V. Muy bien. Então, aqui é varão. Seria varón. E esse bem aqui. Letra D. Son muy los atardeceres em Rio de Janeiro. Como é que são esses entardecer no Rio de Janeiro? Como é que vocês diriam? Muy bien. Bellos. Bellos. Letra E. Mira atentamente a fecha, o que a data de caducidade de cada produto e, no caso, você vai prestar atenção nas datas, né, daquelas datazinhas de fabricação de cada produto. E aí o quê? E bota, que esse bota bem aqui, ele se refere a quê? Ao tirar. Aí você vai separar ou tirar todo o que já estavam vencidos, mesmo que pareçam bons.
A letra F, la goma, que utilizamos para borrar, no caso aqui a borracha, para apagar, se hace com o quê? Com la savia, ou seja, o líquido que sai da planta, né, que é feita a borracha. É aquele, como é que a gente chama? Como é o nome do líquido que sai das plantas aqui no Brasil? Como é que a gente chama? Seiva. Pronto. E a letra G, a los pacientes sometidos a quimioterapia muitas vezes se les cae el pelo e hasta ele. Então, aos pacientes que geralmente fazem quimioterapia, muitas vezes caem os cabelos e vejo, no caso aqui com a letra V, como eu disse para vocês, né? Que o vejo é o quê? É o cabelo curto, é uma coisa bem mais suave, pequena. Então, nesse caso aqui, com o cabelo mais curto, ou quando ele vai cair, fica mais suave, né? Até ficar com o cabelo curto, no caso aqui, o pelo corporal. Vai cair, né? Sempre quando vocês verem que essa expressão aqui, ele está referindo a pelo corto, quer dizer que é cabelos curtos. E a letra H, este dicionário pone que es una persona que tiene un título nobiliario inmediatamente inferior al visconde. Qual é o que se refere a um título aqui? Barão, que é um barão, ok? Então, a gente está encerrando por aqui. Hoje a aula é só sobre os sons de UB e B, tá certo? Vocês viram aí que são letras que têm sons semelhantes e que, dependendo da palavra escrita, como a gente viu aqui, vai ter a tradução semelhante, mesmo que a escrita seja diferente, vai ter o som na pronúncia semelhante. E que ele pode ser pronunciado de forma mais forte ou mais suave, dependendo da localização. Se ele vier no começo, ele é mais forte. Se ele vier antes de vogal, ele é mais forte. Se ele vier no meio da palavra, ele é mais suave. E se ele vier também no caso aqui, com uma consoante depois, ele também vem mais forte. Tá bom? Então é isso. Hasta luego.